pessoal, esse vídeo aqui é um videozinho extra aqui do canal falando sobre Synthwave, né, aquela onda anos 80. Não sei se tem algum saudosista aqui como eu que gosta dessas coisas, mas a ideia veio lá do Instagram, que eu postei um projetinho lá desse tipo e eu recebi algumas mensagens: mostra como é que é feito esse tipo de som e tal. Então eu vou fazer esse vídeo aqui. Se você não me segue no Instagram, o link tá aqui. Você entra no canal, entra nesse card aqui e só clicar ali. O que eu boto na descrição é sempre o mesmo que tá ali no canto, só que ele redireciona para um outro perfil com o mesmo nome. Tinha a mesma foto, mas agora não tem mais foto, não tem postagem nenhuma. Eu acho que alguém tentou me clonar, alguma coisa do tipo, mas por ali você me acha lá no Instagram e segue lá porque é uma zoeira total. Então eu vou mostrar esse projeto que você viu aí na introdução, que é um Synthwave que eu fiz aqui, e já vamos direto aqui, ó. É, na parte de bateria, esse LD Core aqui, ó, que é o Lindran, é aquela bateria eletrônica muito usada nos anos 80, né? Então ela tem uma levada bem simples aqui, e a característica da bateria dos anos 80 é aquela caixa com bastante reverb, né? Então a levada praticamente é só isso. Seguindo adiante aqui a gente tem um tema de guitarra que eu fiz com o Contact. Deixa eu dar um solo aqui. E eu usei esse Nashville Cleaner Guitar aqui, ó. Ele fica assim, ó. Bem simples e bem funcional, né? Aqui eu tô usando, eu vou desligar os efeitos aqui, ó. Eu coloquei um chorus, que é um efeito que se usava muito nessa época, né? Reverb e chorus, nos 80 os caras estavam deslumbrados. Então você vai achar é um som muito molhado, né? O som dos anos 80. Então ela sem o reverb e sem o chorus, ele fica assim, ó. Está na tonalidade de Mi menor e a sequência é 167 do campo harmônico menor. Simples. Você que já viu a teoria do piano roll aqui do canal, ou já fez o nosso módulo de teoria lá do curso, você sabe muito bem do que eu estou falando. Se você não fez o módulo e não viu o vídeo, dá uma olhada lá. Depois a gente tem a linha de bass aqui, ó. A linha de bass. Sintetizei esse timbre aqui muito simples e funcional, bem característico da época, né? Depois a gente tem um pad aqui, ó, que também é bem característico da época. Eu usei o Júpiter 8, que é esse aqui é uma simulação da Arturia. O Júpiter 8 é um sintetizador muito usado nessa época da Roland. E o pad que eu usei aqui, ele é um pad nativo aqui, ó. Ele tem na seção pad aqui, ó. Esse synth aqui junto com o DX7 da Yamaha são praticamente o som dos anos 80, cara. Muito legal. Seguindo aqui a gente tem mais um pad e eu usei o Tio Nexus aqui para fazer esse pad. E é isso aí. Simples, pad 8 do Nexus. Esse timbre aqui eu sintetizei ele, que é um lead. Deixa eu colocar ele aqui para tocar. Esse aqui eu sintetizei ele, uma coisa bem característica também. Então é isso. Tem Mistério da Sal, Detune, Pluck e Reverb. No retorno aqui para todo esse reverb que você está ouvindo os sons aí, eu estou usando esse Valhalla Vintage e com esse preset aqui, Chaotic Chamber. Beleza? Então
Depois disso a gente tem um ARP aqui para finalizar. E esse ARP aqui eu também sintetizei ele do zero, né? Assim como o lead com o Jupiter 8 também que eu usei nessa experiência, né? De anos 80 e tal. Ele é um timbre assim, ó. Então aqui é só, eu tô usando o ARP do próprio synth. Se eu colocar, por exemplo, o polifônico aqui, ele vai dar os acordes, ó. Só que eu ativo o ARP aqui pra cima, ele fica. E aqui no Clip MIDI é os acordes, né? E é isso aí, vamos dar um play aqui tudo junto, ver como é que ficou esse synthwave e é isso aí, um abraço e até breve.